Here it comes! Boom shakalaka! E aí, minha gente, cá estou eu de volta, interrompendo as minhas férias do Boom Shakalaka, férias meio fajutas, por sinal, porque eu decidi fazer, depois de muito tempo, vocês pedem muito pra eu fazer esse tipo de vídeo, vídeo de quiz. Pra quem nunca viu vídeo de quiz aqui no canal, vou deixar uma playlist aqui em cima com todos os vídeos de quiz que eu já fiz, e são vários, desde que o canal começou lá em 2016, são dezenas de quiz que eu já fiz, acho que mais de 20. E eu, como o draft está vindo logo mais aí, eu procurei um quiz relacionado ao draft. E aí eu achei este quiz aqui. Você pode dizer os jogadores escolhidos na loteria nos últimos 20 drafts. Então são muitos jogadores. Olha a quantidade, ó. 2.000 são quantos? Na loteria são 30 times. Quem está na loteria são 14, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá, porque nessa época ainda não tinha o Charlotte Bobcats. Mas enfim, as temporadas atuais vão ser 14. Não sei porque que 2018 tem uma a mais. Aconteceu alguma coisa pra ter uma a mais? Não lembro. No total são 277 jogadores e 20 minutos. Meu, vai faltar muito jogador. Possivelmente eu conheço os jogadores que foram escolhidos, mas se eu acertar metade já tô no lucro, né? Em 20 minutos, pode ser um dos quizzes mais longos da história do Boom Shakalaka. Eu não sei nem por onde começar. Quiz de, o draft de 2000. 2001, o Kwame Brown foi o primeiro. Foi o primeiro nome que eu pensei. Gente, eu não tenho nem por onde começar. Tipo, qualquer jogador eu posso botar. Tyson Chandler, que eu sei que foi escolhido depois do Kwame Brown. Gente, eu não sei nem por onde começar. Vou botar qualquer jogador. Vai, Markelle Fultz. Vamos pros mais recentes aqui, ó. Markelle Fultz, Jason Tatum, Brandon Ingram, D'Angelo Russell, Carl Anthony Towns. Gente, eu tô botando qualquer ordem, tá? Aaron Gordon, foi o quarto de 2014. John Wall, Blake Griffin, cadê? Blake Griffin, 2009. Hashim Thabeet, foi o segundo. James Harden, foi o terceiro. Tem o Stephen Curry, tem o Ricky Rubio, tem o Johnny Flynn. Tá difícil eu gravar com o microfone aqui, mas vamos lá. Devia ter pensado nisso antes, botado a lapela. Gente, qualquer cara, Chris Kaman, qualquer jogador que tá na NBA, McVay, qualquer jogador bom, enfim, a grande parte deles vieram desse draft. Michael Carter Williams. Opa, eu botei o Carter e foi o Wendell Carter. Carter Williams. Tipo, se eu botar só o Williams, vai aparecer vários, ó. Quer ver? O Jay Williams, por exemplo, Marvin Williams, Deron Williams, Sheldon Williams. Cara, que coisa aleatória. Eu vou ficar chutando qualquer nome aqui. Sei lá. Vamos pensar por time, né? Por exemplo, Trae Young. Vamos pensar jogadores do Atlanta Hawks. Trae Young, o John Collins. Zach Collins. Não, John Collins foi mais, né? Foi tipo 20º. John Collins. Quem tem do Atlanta? Kevin Huerter. Ele não foi. Não sei se essa é a melhor tática. Atlanta, Boston, Jaylen Brown. Já foi Brown, Tatum, Marcus Smart. Quem mais do Celtics? Kemba Walker. Foi o, sei lá, que lugar aqui. Nono lugar. Brooklyn Nets, que tem Kevin Durant, vai daqui, o Kyrie Irving foi primeiro. Eu vou preenchendo e no final eu vejo os que faltaram aí. Por exemplo, Anthony Bennett foi aqui. O Antetokounmpo não foi, né? Antetokounmpo, acho que ele foi 15º, 16º. Ficaria fora do draft. Sei lá. Vamos lá, Brooklyn Nets, do Kyrie Irving. Caris LeVert, não foi, né? Jarrett Allen, não, também não foi. Charlotte, Terry Rozier, não foi. Charlotte, quem foi? Chicago Bulls, o Kobe White, Chicago, quem mais? Laurie Markkanen, Chicago Bulls, cara, que quiz aleatório. Cleveland Cavaliers, Kyrie Irving já foi, Tristan Thompson foi quarto, e o Klay Thompson também. Cleveland, quem mais tem? O Andre Drummond, que tá no Cleveland, aqui foi 2012, Colin Sexton, o Darius Garland, os picks mais recentes, o Kevin Love foi. Na época do. Aqui, ó. Na época do Minnesota. O Cavs tem vários jogadores de loteria, hein? Cleveland, Dallas, Luka Doncic. Nowitzki não pega, não, porque é até 2000. Luka Doncic, Porzingis, foi quinto, né? Pelo Knicks. Dallas. Cole Stein. Foi sexto, ó. Ben McLemore. McLemore foi em cima, ó. Aqui, ó. Esse draft insano de 2013, muito aleatório também. Dallas, Denver, Jamal Murray, o Nikola Jokic não foi, Gary Harris. Gary Harris foi onde? Já me perdi aqui, ou ele não foi. Algum Harris foi aqui. Quem foi? Não, vou parar de ficar olhando, senão vou perder tempo. Denver tinha poucos jogadores, o Michael Porter foi. Denver, Detroit, Derrick Rose.
primeiro de 2008. Blake Griffin já foi. Quem mais é de lottery do Pistons? Golden State Warriors. Curry já botei. Thompson já botei. Draymond Green não foi. Andrew Wiggins. Marquis Chris. Marquis Chris foi bem. Ele foi o... Cadê ele? Eu sei que não é pra ficar olhando, mas eu tô olhando aqui. Enfim, esquece o Marquis Chris. Oh, por exemplo, Andrew Bogut foi o primeiro nesse aqui, com Marvin Williams em segundo. Grande draft. Michael Kidd-Gilchrist. Opa. Kidd-Gilchrist foi o segundo de 2012. Denver, Detroit, Golden State. Alguém mais do Golden State? Vou até já o André Barniani, que foi primeiro, 2006. Golden State. Houston. Houston tem poucos jogadores de loteria. O Harden, Westbrook. Brook. O Jeff Green entra aqui, entra, né? Porque ele foi logo depois do Kevin Durant. Quem mais é de loteria do Houston? Tyson Chandler já botei. O Austin Rivers não foi. Foi? O Austin Rivers foi, né? Foi. Houston, Indiana. Do Indiana, Oladipo. Foi segundo. Quem mais do Indiana? Sabonis foi? Foi. O Malcolm Brogdon. Não, Brogdon foi segunda rodada. Jeremy Lamb foi. Indiana, Clippers. Kawhi Leonard foi. Paul George. Opa, eu sempre erro quando eu escrevo George. Paul George, Beverly não foi. Morris, os dois Morris foram seguidos. Markieff e Marcus. Patrick Patterson foi. Eu lembro que foi do Rockets. Não sei em que lugar aí. Indiana. Quem mais tem no Indiana? Miles Turner foi. Ah, foi o Evan Turner, mas o Miles Turner também. Foi em algum lugar aí. Quem mais aqui? Ó, 2018, eu vou botar o Andre Ayton, Marvin Bagley, Luka Doncic, Jaren Jackson Jr. Já foi o Josh Jackson junto, o Trae Young. Quem foi depois? Ah, não sei. Vamos lá, tô por time. Lakers, alguém do Lakers? O Kuzma não foi? Lonzo Ball, segundo de 2017. Mais alguém do Lakers? Quem draftaram? D'Angelo Russell, Julius Randle foi draftado pelo Lakers. Lakers teve muitas escolhas nos últimos anos. Lakers, Memphis, Jaren Jackson, Jamorant. Jamorant, deixa eu botar já o Zion. Williamson, aqui. Jaren Jackson, Valanciunas foi? Não, né? Valanciunas foi. Foi bem, Valanciunas foi quinto, nem lembrava. Vamos lá, depois do Memphis, Miami, Jimmy Butler não foi. Jimmy Butler foi? Não, não foi, mas foi outro Butler, deve ser do Caron Butler. Miami teve poucos caras, o Iguodala não entra aqui, né? Entra? Entra, 2004. Miami, Tyler Hero foi final de loteria, né? Foi. Quem mais? Kendrick Nunn, Goran Dragic, o Dragic não foi. Adebayo. Whiteside foi segunda rodada. DeMarcus Cousins foi draftado junto com Whiteside no Kings. Miami, Milwaukee, próximo. Os Lopes. Brook Lopes, nem lembro quando ele foi, mas entrou aqui. Milwaukee, Bledsoe, foi? Não, não foi. Deixa eu botar já o LeBron James aqui. LeBron James, Carmelo Anthony, Dwayne Wade, Chris Bosh, Miličić. Esse draft é clássico, né? Kirk Heinrich foi depois. Ó, oh, já foi. Só sobram 11 minutos. É muito difícil. Tá, em que time que eu parei? Miami, Milwaukee. Milwaukee já foi. Esquece, George Hill. Ou sei lá que Hill que foi. Minnesota. Deixa eu botar aqui o Steve Francis aqui, que eu lembrei dele. Steve Francis. Não? Ah, não, foi um ano antes. Foi 99. Steve Francis, esquece. Minnesota. Carl Anthony Towns já botei. Andrew Wiggins. Quem mais? Angelo Russell. Josh Okogie foi lottery? Não. Minnesota, New Orleans, Anthony Davis, o Chris Paul, foi o quarto aqui em 2005. Quem mais New Orleans escolheu? Quem mais tem hoje no New Orleans? O Josh Hart não foi de segunda rodada. Quem mais foi? O Lonzo Ball, o Derek Favors foi? Foi, mais um. New Orleans, New York, Nilikina. Ó, um cara bom, Jan Vesely, muito aleatório. E o Skitichvili, Skitichvili. Ha! Nicolas Skitichvili. Aí, ó. Tem que saber esses caras, velho. Tem que saber esses caras. Tava no Knicks. Volta pro Knicks. Vai o Dennis Smith Jr. ou todos os Smiths aí que foram. Mais gente do Knicks. RJ Barrett. Quem tava lá? O Julius Randle. Taj Gibson não foi, né? Foi? Não. Knicks. Nilikina. O Alfred Payton. Ou sei lá que Payton foi. Knicks, Orlando, Oklahoma. Quem mais tá no Oklahoma? Tem o Gildius Alexander. Quem mais? Lugans Dort, não. Gallinari, foi sexto o Gallinari, em 2008. Eu não sei se é a melhor tática, pensando nos times. Eu vou acabar falando todos. Vucevic, Orlando, não.
Eu vou acabar todos e eu não vou ficar pensando nos drafts em si, né? Vamos lá, pensar. Vamos pensar quem... Deixa eu pensar os times rapidinho. Vai, Philadelphia tem o Embiid, tem o Ben Simmons, que foi primeiro. Quem mais tem? Vai, próximo. Philadelphia, Phoenix, o Devin Booker. Tem mais alguém? Ricky Rubio, não. Phoenix, Portland. O Lillard. Lillard foi quarto, né? Lillard. McCollum foi? Não, ele foi depois, né? Foi. McCollum. Quem tem no Portland? Carmelo Anthony. Whiteside não foi. Nurkic foi? Ele foi décimo... Não, não foi. Portland, Sacramento. Sacramento tem vários que eles escolhem tudo errado. Marvin Bagley, que mais o McLemore. Quem mais que eles pegaram na primeira rodada? Sei lá. Sacramento, San Antonio. San Antonio nunca tem jogador. Oh, não, Tim Duncan não entra aqui, porque começou em 2000. San Antonio nunca tem. San Antonio, Seattle. Alguém do Seattle ainda aqui? Que tinha Seattle nessa época. Toronto. Quem foi do Toronto? O Lowry foi de coisa? De primeira rodada? De coisa? Não. Ele era, foi draftado pelo Grizzlies. Toronto. O Anunobi foi? Não. O Toronto não tinha muitos caras. O Gasol, nenhum dos Gasol. O Paul Gasol foi, né? Draftado pelo Atlanta. Até o Nenê tá aqui, ó. Nenê. Toronto, Utah. Quem que o Utah draftou? O Enes Kanter foi terceiro. Enes Kanter. O Gobert foi? Não. Donovan Mitchell. Draftado pelo Denver. Mais jogador do Utah Jazz. O Dante Exum foi, tipo, quinto. Wizards, Bradley Beal. John Wall já coloquei. Mais alguém? Martin Gortat. Não. Tá, deixa eu pensar nos drafts em si aqui agora. Ah, é que é muito... É um absurdo pensar nos caras e tentar me lembrar deles. Tipo, Zion, Jamorant, RJ Barrett, quem foi o quarto nesse último draft. Eu sou um cara muito fraco em draft e normalmente eu não tô prestando atenção na temporada nessa época. Pelo menos os primeiros colocados eu botei todos aqui, ó. 2007, quem foi o primeiro antes do Kevin Durant? Greg Oden. 2006, 2005, 2004, quem foi o primeiro do draft de 2004? Logo depois do LeBron, Dwight Howard. E um ano antes do LeBron, depois do Kwame Brown, quem foi em 2002? Antes do Jay Williams? Ai, não sei, gente, é muito difícil. E 2000 que eu não botei nenhum cara ainda. Qual foi o draft de 2000? Antes do Kwame Brown foi do Kenyon Martin. Kenyon Martin, Kwame Brown, 2002. Pelo menos os primeiros eu tenho que acertar todos. 2002. Vamos pensar por país, talvez? Por país? Não sei se vale isso. Sei lá. Quem foi 2002, cacete? O do Nenê, quem foi o primeiro? Vocês devem estar com o jogador na cabeça tirando sarro da minha cara. Um antes do LeBron James. Não sei, não lembro. Não lembro mesmo. Yao Ming. Jogador do meu time. Desse também teve o Studamire. Foi do mesmo, ele foi o Rookie of the Year. Esse do Kenyon, do Martin, foi quem ganhou foi o Mike Miller, o Rookie of the Year. Aí, ó, Mike Miller. Quem mais tinha nesse draft? Tipo o Darius Miles. Eu lembro que tinha uma capa de revista com o Darius Miles. O Lamar Odom, acho que foi antes. Foi antes. Darius Miles. Quem? Esse draft era muito ruim de 2000. Não tinha meio que ninguém. Tipo, o cara pegou o Kenyon Martin, mas não tinha ninguém que prestava depois. 2001. Eddie Curry, Eddie Griffin, Rodney White, Rockets, do Pacers, McDermott. McDermott. Quem foi draftado mais recentemente aí? Gente, lembrando que eu tô de férias, eu não vejo nada de NBA faz umas duas semanas. Isso com certeza deixa minha memória mais fria. Eu estaria com a memória muito mais quente se eu tivesse aqui, ó, no embalo da NBA. Eu tô sem ver nada. Eu gravei um vídeo falando sobre o Daryl Morey no Rockets. O Michael Beasley, lembrei dele agora. Foi segundo. Tava na dúvida se era segundo ou terceiro. Chicago. Ah, não lembro. Lou Deng foi, ó. Botei e foi em algum lugar aí. Os caras de... Joaquim Noah não foi? Foi? Foi. Joaquim Noah foi. Então, tava sendo em países da Europa. O Jakob Poeltl foi? Poeltl foi. O único austríaco da NBA. Alemães. Novitski, que óbvio que não. O Maxi Kleber foi? Não. O Schröder foi? Schröder. Não. O Tibor Plais foi. Eu lembro desse cara sendo draftado, mas... Enfim, me veio um cara muito aleatório na cabeça. Dos Balcãs. Deve ter caras. Qual é o primeiro ano? 2000. Lá dos Balcãs. Algum croata. Ah, o Mario Ezonia. Algum croata, algum sérvio. Quem mais? Ah, tá cansando minha cabeça. Cansei de pensar. Pelo menos eu coloquei todos os primeiros colocados, né? Colocando todos os primeiros colocados, beleza, já não passei vergonha. Vou começar a chutar uns sobrenomes aqui, tipo, sobrenomes... Sei lá... Q, W... Algum Richardson. Algum foi, ó, Jason Richardson. W, E...
Tô vendo as letras aqui do teclado. R. Roberts. Robertson. E um R com T. T, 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 Y. U. Ekpe Udo. Aí, valeu a tática das letras. U, O. O'Neill. Não, P. Perla. A. A. La. Cara, olha tudo que faltou. Eu acertei 49, a média da galera é 45. 137, 237. Gente, eu não cheguei nem na metade. Stromae Swift, Marcus Pfizer, Damar Johnson. Porra, se eu botasse Johnson, eu teria acertado várias. Shane Berry. Deixa eu ver algum muito óbvio aqui que eu poderia ter botado fácil. Joe Johnson. Mike Dunleavy. Aqui é difícil. Tipo, Marcus Hayslip. Hayslip, não sei nem quem é. TJ Ford. Quem mais? O Mecha Okafor foi segundo. Shaw Livingston. Rafael Araújo, brasileiro. Quem mais aqui? Ah, tá. Não tem, deixa eu ver se tem algum muito óbvio que eu errei. Marcus Aldridge. Esse eu devia ter botado. O Brandon Roy, Rudy Gay, JJ Redick, Al Horford, Mike Conley, OJ Mayo. Tá, os óbvios meio que eu coloquei. Os super óbvios eu meio que coloquei todos. DeMar DeRozan, talvez, podia ter botado. Wesley Johnson em quarto. Pô, se eu botasse Johnson, ia acrescentar uns 10 a mais aqui. Corey Zeller, Jabari Park. Os que eu esqueci não são todos os não óbvios, né, gente? E obviamente era difícil lembrar todos. Jelly Okafor. Os que eu esqueci são os menos óbvios. Thon Maker, Taurean Prince, Georgios Papayannis, Denzel Valentine, mal tá jogando no Bulls. De'Aaron Fox, devia ter lembrado. Mo Bamba, Kevin Knox, Michael Bridges, Mel Bridges, Jerome Robinson, DeAndre Hunter. Tá. Eu achei que eu ia passar muita vergonha vendo os jogadores que faltavam. Mas olhando aqui agora, não passei tanta vergonha assim. Os que eu deixei pra trás eram os menos conhecidos. Eu não ter acertado nem metade, foi sacanagem. Valeu, então quem assistiu esse vídeo, eu acho que esse vídeo vai ficar muito longo. Tipo, pelo menos uns 20 minutos. Eu sei que eu dou umas editadas no quiz, mas vai ficar longo de qualquer jeito. E acabei de perceber que eu não tirei as coisas do fundo, ó. Por exemplo, aqui tem um monte de roupas e aqui tem uma ponta de uma cadeira. Porque eu não tava me olhando na tela. Agora é que eu tô me olhando no final do vídeo, enfim. Valeu quem assistiu esse vídeo aí. Sigo nas minhas férias, dou vontade de fazer um quiz. Logo mais tem o draft. Logo mais vão ter mais vídeos aqui no Boom Shakalaka. Um grande abraço pra vocês. Até o próximo vídeo.